agora que no talho. No talho? No talho, claramente. No talho? No talho. Na secção das carnes, não é? No talho. E no talho e no talho. O porco preto vive nos montados de Azinho, onde durante os meses de abundância do bolota ganha um peso. Complementam a sua alimentação com ervas e tubérculos. Vivem geralmente em grupos familiares, liderados por uma fêmea dominante. Têm uma enorme capacidade olfativa. Usam o nariz para contactarem com outros indivíduos da sua espécie e para explorar o meio onde vivem. Os coelhos são considerados mamíferos lagomorfos. As suas características mais distintivas são terem as patas traseiras mais desenvolvidas que as da frente, assim como orelhas grandes e pontiagudas. Em estado selvagem, o coelho bravo é um animal sedentário. Vive em colónias, nunca se afastando mais de 300 metros das tocas, servindo de abrigo e local de reprodução. Reproduzem-se logo no ano em que nascem. O período de gestação é de apenas um mês, tendo em média 2 a 4 ninhadas por ano. 24 horas após o parto, a fêmea entra novamente em cio. É devido à sua fertilidade que o coelho é um símbolo da Páscoa. Os borregos são as crias das ovelhas com menos de um ano. Nascem após 5 meses de gestação, maioritariamente na primavera, quando os pastos são mais nutritivos, possibilitando à ovelha a produção de mais leite. O borrego mal nasce, tem de acompanhar a progenitora e o rebanho. Caso contrário, será abandonado. Cada ovelha só alimenta a sua cria. Em estado selvagem, vivem em grupos de até 20 indivíduos. Os machos podem pesar até 10 quilos e as fêmeas metade. Tanto o macho como a fêmea têm a cabeça e o pescoço sem penas, mas só o macho possui um apêndice carnoso sobre o bico. Para cortejar uma fêmea, o macho emite um som característico e abre um leque na cauda. Thank you.
das principais características destas aves são as suas patas em forma de barbatanas, uma adaptação à vida aquática. Outra adaptação é a plumagem possuir uma gordura especial que impede que as penas fiquem ensopadas, o que tornaria a ave pesada, perdendo a sua capacidade de flutuação e voo. A maioria das espécies tem dimorfismo sexual, ou seja, machos e fêmeas diferem na aparência. Normalmente, os machos apresentam padrões mais coloridos e vistosos, principalmente na época da reprodução. Além das carnes e enchidos, são conhecidos 185 produtos com constituintes de porco, desde válvulas cardíacas, porcelana chinesa e até travões de comboios. Do porco, aproveita-se tudo.